Produtores rurais da região estão mais animados com a liberação de milho da Conab, a Companhia Nacional de Abastecimento. Serão 430 cotas, sendo 8 toneladas por cota de milho para cada produtor da região. O preço é bom, cerca de R$ 25,00 a saca. O setor da suinocultura vive dias de alegria. O preço tem recuperado nos últimos meses e a Conab acaba de liberar milho com preço mais acessível para a nossa região. Para a região de Braço do Norte foram cerca de 430 cotas, ou seja, cerca de 8 toneladas por cota, beneficiando produtores da nossa região, claro, em especial suinocultores. Para falar sobre este assunto, o Edemar Della Justina, que é produtor, é suinocultor e também presidente do Sindicato Rural de Braço do Norte Região. Presidente, o milho está chegando, para o agricultor ter acesso a este milho, o que ele deve fazer? Boa tarde. Boa tarde, Israel. Boa tarde a todos os ouvintes da RTV. O produtor tem que ir até o sindicato, pois essas cotas saíram, as GRU, que a gente chama, os boletos, saíram sexta no final da tarde. E o vencimento é até dia 21, portanto amanhã, né? E quinta-feira, uma parte saiu para pagar dia 21, outras dia 22. Então nós estamos assim bastante preocupados com os produtores, até porque é muita cota e outro momento a gente telefonava para o produtor. E hoje, com tantas cotas que saiu, a gente não consegue ligar para todos os produtores. Então a gente faz um apelo aí, àqueles que ouvem, que estão assistindo a TV, comunique seu amigo, seu vizinho, para que venha pegar suas GRU, né, e pagar o milho. Até porque o preço, ele tem um diferencial bom, aquele que é praticado no comércio.